P1 chamando terranos para reconhecimento de origens. Atenção para chamadas em Portal Vortex Semente das Estrelas. Repulsos de avatares em PVSE iniciado. Reverberação iniciada, 56% não regressivo. Bobodink capturado para movimento maior. 70 vezes 70 garantem Vortex maior. Aliados positivos atuam em sintonia. Consagração FAM-144 em andamento. Primeira fila. Colateral, padrões de sono alterados. 26%, não regressivo. 0i, sexto projetor acástico apontando para avaliação de suporte. 82%, não regressivo. Tentativas MID de detonações maiores são bloqueadas. Tentativa de sustentação de velho portal, falha. Nós aguardando unificação de linhas. Farol indicativo ainda desalinhado. 9. Escampu Access, Emus Escampu, manifestado e autorizado. Reverberação, 44%, não regressivo. 0i, grave colateral por sustentação em linha não apropriada. Extensão maior causando efeitos físicos. 2. Espectadores de MIDI devem desconsiderá-los. Temporariamente, fim da transmissão. Pleiades 1 preparando consagração de sexto projetor.